trabalhando em servente de pedreiro. Bora lá? A gente vai fazer aqui um cafezinho, mostra pra galera aí. Um cafezinho moído, de grão. Essa vista aí, mostra a vista aí. Certo, Kelvin, guia turístico aqui da região aqui de Santa Catarina. Estamos aqui no Cambirela aqui, realizamos mais essa conquista aí. A minha já é uma 10ª vez aí que eu já tô aqui, mas é isso, só de poder vir fazer a trilha com os amigos, né, e poder desfrutar da natureza já é algo satisfatório e magnífico, né? Então, está aí como vocês podem ver. Cambirela City, Palhoça. Conseguimos?